Molara, moloba, molara, moloba, yami bale, molara. Presta atenção no papai. Passé Dudu pra você se livrar de magia, feitiço que tenha sido feito contra você. Você precisa de sabão da costa africano, vai precisar de folhas de pitanga, folhas de oriri e pó de orobô seco, ralado. Além de 7 bolinhas de atari, 7 pimentinhas de atari, de pimenta da costa. Vai colocar tudo no pilão, todos os elementos, socar, até que vir tudo um pó só, uma massa só. Depois você coloca o sabão, soca, vai ficar bem homogêneo, tira de lá de dentro, faz uma bolinha, tome o seu banho e se livre de magia e feitiço que tenha sido feito.